Bem, gente, vocês querem... Olha, muita gente não consegue baixar script no 99 Noites na Floresta. Antes até eu tava com essa dificuldade. É porque os outros abaixam errado. Não é errado, é por causa que tem um segredinho. Eu vou mostrar pra vocês. Primeiro vocês têm que desinstalar o Roblox normal. Aí vocês vão lá no Google, vão pesquisar script para 99 noites. 99 noites, deixa eu botar aqui, ó. 99 noites na floresta. Delta. O executor. Aí vocês apertam aqui. Aí vai ter esses dois. Esses dois aqui. Aí tem mais pra baixo, não é esses. Você vai vir nesse, o segundo. É os, né? O segundo, o segundo aqui, ó. Apertou errado, era o de baixo. Vocês vão vir aqui embaixo. Aí aqui aparece vídeo, mas é pro... Qual é o nome, gente? Esse daqui é pro Blox Fruit. Aí, mas também dá pro 99. Vocês vão apertar o download. Depois que apertou o download, vão fazer download. Vocês apertam. Aí vocês apertam em detalhes, que vocês podem ver. Como que eu já baixei, né? Aqui, que já tá baixando. Vai ser rapidinho pra vocês. Vai passar rapidinho. Pronto. Já baixou. É esse daqui o primeiro. Aí eu vou apertar nele. Vai aparecer, ó, desconhecido. Aí vai aparecer a foto do Roblox ali pequeno. Aí você quer baixar esse app? Instalar, vocês vão apertar. Vocês não podem apertar isso cancelar, senão vocês vão cancelar o download. Ou se não, se vocês não quiserem abaixar. Ele é seguro, não traz vírus. Seguro dá para qualquer celular. Depois vocês vão abrir ou apertar concluído. Mas se eles apertar abrir já fica melhor. Mas aí depois sempre, né, a gente tem que ativar esconder script ou hack, a gente tem que apertar nesses. Ativar. Ativei, voltei pro Roblox. Assim que eu voltei pro Roblox, eu não vou usar minha conta, eu vou fazer uma nova conta. Vou fazer uma nova conta para... porque talvez tem risco de a gente perder, dar algum errado, uma coisa errada e perder a nossa conta normal. Então, esperando aqui. Aí, se ficar muito assim demorando, vocês vão ter que sair, tirar tudo da página, voltar. Ou se não, só tirar a página do Roblox. No caso, eu tirei tudo, que vai mais rápido. Aí, só esperar. Assim que apareceu aqui, vocês vão criar uma conta, colocar qualquer data, porque senão o Roblox vai ter muito pouco tempo que você vai jogar o Roblox. Coloquei 99 anos. Coloquei essa data. Vou colocar estou descript, eu vou colocar. Coloquei estou descript. Vou colocar uns números aqui. Deixa eu ver. Acho que não vai dar esse. Então vou usar meu nome normal. Vou colocar
underline aqui, colocar 17, não, vou colocar 16, vai, 17059. 592 eu vou colocar, que já tá sendo usada pela minha outra conta que eu já fiz. Eu esqueci que eu salvei aquela aí, não vai dar pra usar isso não, por causa que eu já fiz nela. Aqui eu vou colocar uma senha. Também nem vou salvar essa conta, que depois eu vou voltar para minha normal. Coloquei. Não vou criar uma chave de acesso. Apertei aqui. Aí vocês vão achar que vai ter um delta aqui já, mas não vai ter. Como é desse sair daqui? Essa conta eu não vou usar. Eu vou deixar ela. Mas aí você vai entrar no 99 Noites na Floresta. Daí que vai aparecer. Aí que aparece o Delta Executor. Aí vai aparecer esse negócio preto, que é parte do script. Só esperar um pouquinho, que já começa. Caso se demorar muito assim e não aparecer o negócio ali em cima do Roblox, vocês vão ter que sair do Roblox e entrar de novo, só para carregar tudo. Porque quando você cria a conta, fica meio difícil quando você entra já com o script. Aí você tem que sair, entrar de novo, que vai ficar melhor. Pra você, aí vai ser mais rápido. Senão que ela vai ficar a hora inteira na tela, só aquela parte. Aí aqui, eu tô instalando, né, entrando. Falei errado, desculpa. Aí aqui já vai aparecer o que eu já fiz, mas se você, como que o seu vai entrar, o de vocês, isso, aqui ó, o meu não apareceu não, ainda bem. Aí eu vou apertar aqui ó, não vai ter um negócio aqui pra mim colocar. Eu vou aqui, receive o link, copiei o link, você vai entrar numa página que você vai pegar o link. Só esperar 3 segundinhos aqui, apertar continue, esperar um pouquinho, entrar. Aí vai ter essas 4 opções para desbloquear aqui o link. Você vai pegar aqui, entrou, saiu, entrou, saiu, entrou, já saiu, entrou, já saiu, entrou, já saiu. Aí só esperar um minutinho, que vai ser rapidinho para vocês. Eu vou deixar passar um minuto aqui, até acabar os segundos aqui, já volto com vocês. Voltou, gente, já deu tempo aqui, olha. Então, vamos continuar. Aí vai aparecer esse certinho. Vou apertar no cadeadinho ali. Aí só esperar 4 segundos. Aí depois é só apertar continue aqui e apertar cópia. Aí vai ter esse daqui, pra você copiar, vai entrar no Roblox de novo, esperar, vai entrando. Vocês entram aqui no 99. Estou fazendo tudo passo a passo. Se vocês puderem, já vão se inscrevendo no canal, deixando aquele like para me ajudar.
E eu vou passando mais vídeos pra vocês. Aí depois vocês vão apertar aqui, ó. Não tem Enter Key, que é código. Aí vai estar colado aqui, ó. Só se enviar, continue. Aí vai entrar nessa parte. Ai, Breno, eu tô com dúvida. Aqui não dá pra começar, só vocês entrarem na partida que vai dar para usar. Deixa eu falar pro pessoal aqui que eu tô com script pra vir mais gente, só pra... Não, eu vou de normal, vai. Não é normal. E é fácil usar. Só deixa eu aumentar aqui a luz. Dá 5% no meu celular. Depois eu colocar a carregar. Aí, pronto. Aí vai ficar ali. Ai, Brena, eu tô com muita dúvida aqui, como que faz? Mas não dá pra começar na partida. Tem que esperar começar a partida. Senão, se não começar a partida, se tentar já entrar, não vai. Não vai. Porque senão vocês vão perder tempo. E essa é a parte mais complicada. Acessar o script. Tem uma hora que trava, mas vai dar tudo bem depois é só vocês usar. Aí caso quando você for sair, ficar travado numa tela. Quando você for sair, ficar travado na tela do Roblox. Sai do Roblox e entra de novo. Porque senão vai ficar travado mesmo assim. Agora é que chegou. Vocês vão apertar nesse daqui, ó. Naquele negocinho ali, ó. Que tá azul, que é o meu. Que eu já apertei. Vocês vão vir aqui nas 3 bolinhas. Área de transferência. Vocês vão procurar aqui. Vão procurar. Se vocês acharem esse daqui, olha. Esse verde aqui, ó. Esse daqui, ó, que tem, no final tem lua e true. Esse daqui, ó, esse. Se vocês achar esse na área de transferência, só vocês colocar, depois apertar execute. Aperta 3 vezes para ativar. Aí depois que ficou meio escuro, você vai apertar na saída ali, vai sair, vai esperar um pouquinho que vai aparecer. Quando travar a tela é porque já apareceu. Aí, ó, o meu tá aparecendo. Olha lá, travou a tela, tudo. Travou. Porque o script daí, nisso, travou, olha. Já volta. Olha lá, voltou. E agora vai estar assim. Se tiver preto, é porque ainda tá carregando. Aí quando não tiver mais preto, é porque não tá mais carregando. Aí, aqui, ó, eu deixei na área portuguesa pra mim. É só você vir aqui, ó, informação. E aqui, ó, aqui embaixo, ó, tem inglês, tem português. Eu escolhi português. Vai começar no inglês. Aí aqui tem um kill aura, tem para plantar árvores e cortar árvores automaticamente. E nesse alto aqui, pode, ó, fogueira automaticamente. Colocar aqui e aqui, ó, pra ela ir no máximo. Aí o negócio vai atacar as coisas ali. Aí se tiver, deixar ativado, explorando o mapa, tem como. Aí depois é só você desativar. E também tem isso, ó. Pra pegar comida, aí vocês têm que apertar aqui, ó, ativar todos. Pra pegar todas as comidas que tem no mapa. Se quiser. Só esperar. Aí vai estar aqui, ó, caindo tudo ali, ó. Vai cair tudo aqui, ó. Depois, se você quer
Engrenagem na bancada. Vocês apertar aqui, não aperta. Vem aqui no primeiro, aperta, ó. Aí vai ter aqui, ó, player. É local para cair no local player. Aí no local vai ter o player. Aí depois vocês vão poder aqui. Ou se não, também tem assim, ó, mais fácil. Vocês vêm aqui, local, em bancada. É o do meio. Vocês apertam aqui. Aqui, ó. Depois vai lá em engrenagem. Fica apertando. Ah, ele não consegue pegar madeira. Aí vocês têm que vir aqui no script, lá em alto. Sabe onde tem fogueira automática? Vocês apertam esses dois aqui, ó. Vai pegar também madeira automática. Como cortar as árvores? Vocês vão vir aqui. E mine. O meu já tá ativado, é só vocês ativar o primeiro ali. E não dá pra cortar as árvores gigantes, demora demais com o script. Dá pra cortar, mas demora demais. Ó, aqui ó, as vidas. Aí vai ficar aparecendo se você deixar aqui ativado. Aí você não quer que fique aparecendo isso. Vem alto e desativa. Desativou. E ó, cortando a árvore. Eu deixei no máximo para alcançar o máximo. É pequeno, não onde que alcança. Eu coloquei para plantar aqui. Para plantar o máximo e conseguiu de planta em volta. Tem que ter muita planta. Aí você vem aqui, coloca aqui. Pode ver para também coisar a fogueira aqui, aumentar ela. No máximo. Aí não quer mais, parou. Vai desativar aí. Eu deixei ativado para ela ir sozinha aqui hoje. Tá level 5. Já tem tudo isso de madeira. E ela sumiu, olha. Ela sumiu, que tirei. E agora, ó, tem tudo isso, ó. Eu coloquei sucata e você tem que explorar o mapa se você quiser mais sucata, que estão explorando. Esse foi o vídeo. E aqui, ó, se esquecendo. Olha aqui, ó, vocês veem nesse daqui, ó. Vem nesse músculo. Tem como você pegar coisa pra você. Ali, ó. Fica ali. Mas você tem que apertar aqui, ó, pra pegar mais coisa, rifle. Que tá tudo desativado alguns. Aí sucata tá tudo ativado. Sempre fica já tudo ativado. Aí aqui, ó. Agora é só você apertar aqui. Ó, o tanto de coisa vai caindo. Aqui, ó, pra você usar. Se tiver sorte de um machado forte, alguma coisa. Mas então esse foi o vídeo. Tchau, gente. Espero que vocês aproveitem bastante o script. Quando for atualizar, vai ficar ruim. Ah, esquecendo, bandagem. Que os outros tá precisando de bandagem. Só vocês virem aqui. Nesse daqui, ó. Apertar. Ó lá, trouxe bandagem pra... Não tem tanta bandagem no mapa porque não exploraram. Mas então esse foi o vídeo. Tchau, gente. Aproveitem bastante.